Eu sei muito bem que você não quer. Mas eu já acordei na vontade de tirar meu irmão dessa vida medíocre que ele tá. Você ainda lembra que a gente é irmão, né? Não? Não é nenhuma brincadeira, não. Você que anda esquecendo mesmo das coisas, por causa dessas paradas aí que você fica usando. Ah, Miguel. A mãe tá lá, ó, desesperada porque você não foi no seu aniversário. Você tem noção disso? Ela fez uma festa surpresa pra você e você sumiu. Simplesmente desapareceu. Você acha o quê? Você não tá bem, Miguel. Deixa eu te ajudar. Vem comigo. Eu tô com medo de você morrer. E você também tá com medo. Vamos fazer assim, Miguel. A gente sai desse lugar. A gente come alguma coisa. Conversa com alguém. E depois... Depois você desenha. Isso. Mas por favor, Miguel. Não desiste de você. Tá? Vem comigo.